Open Bank, banco aberto, dados compartilhados, é seguro? Calma, que nesse vídeo a gente descomplica para você. O Oregon Responde no ar para falar desse tema tão atual que é o Open Banking ou Open Finance, como você já pode ter ouvido falar por aí. E a nossa convidada de hoje é a Lucimara, aqui de Presidente Prudente. Roda o VT, produção. Oi, pessoal. Eu sou Lucimara, eu sou microempreendedora em Presidente Prudente. E ultimamente eu tenho ouvido falarem sobre o Open Banking. E eu gostaria de entender melhor, né, de que forma isso vai impactar na minha vida. Lucimara, antes de responder a sua dúvida, eu preciso explicar que o Open Banking é a possibilidade dos clientes compartilharem dados entre as instituições financeiras. Com o Open Banking, esse compartilhamento dos seus dados cadastrais, movimentações bancárias, histórico de crédito e financiamentos acontece de forma segura, mediante a sua aprovação. Com essa possibilidade de compartilhamento, os bancos e instituições financeiras podem oferecer produtos com preços mais justos. Essa é a principal vantagem. Sabe os juros que você paga naquele financiamento do seu banco? Então, se você autorizar, outros bancos podem ficar sabendo desses juros e, de repente, te oferecer condições melhores. O objetivo do sistema é justamente estimular a ampla concorrência e a oferta de produtos e serviços para o consumidor final. Um outro exemplo para ficar mais fácil. Você é cliente há muito tempo de um banco e resolve mudar. Com o Open Banking, você poderá levar todo o seu histórico de movimentações e pagamentos para esse novo banco, sem precisar começar um relacionamento do zero. Quem decide quais dados, para onde e quando serão compartilhados é você. Inclusive, é possível cancelar o compartilhamento a qualquer momento. Você é o dono dos seus dados. E a gente se despede por aqui. Muito obrigada, Lucimara, pela sua participação. Se você tiver mais alguma dúvida sobre esse ou outros assuntos, manda pra cá que a gente descomplica. Tchau!